Doutor, eu estou notando que dia a dia a nossa banda está diminuindo. O que é que está acontecendo, hein? Ah, ninguém mais quer tocar na banda, seu padre. Como? A nossa banda, a nossa lira, a nossa corporação musical sempre foi o nosso orgulho. Todas as mulheres daqui, desta vila e de outras vilas gostariam de tocar nessa banda. Eu sei, mas... Só se o senhor fizer uma campanha de purificação, porque a pureza tá dura. Ainda tem muita gente boa por aí. Tem. Tem gente boa. Mas boa que nem seu vigário quer, não tem, porque ele quer boa demais. Ai, que quer que eu fale mesmo? Rasgado, português claro mesmo. Se o senhor não mudar o regime, vai acabar a banda mesmo. Onde é que eu vou buscar tanta véia, virgem?